Oi, meus amores, começando mais um vídeo aqui no canal. E esse vai ser meu estilo vlog, afinal eu vou arrumar a mala de fralda ecológica pra gente viajar. Meus pais moram em outra cidade, em Tapetininga, e a gente vai pra lá. A gente vai passar a tarde, finalzinho do dia de hoje, na casa dos meus pais. E amanhã, sábado e domingo, a gente vai passar o dia inteiro no sítio com eles, voltando domingo à noite pra casa. Então vamos ficar, digamos que 2 dias e meio fora de casa. E esses 2 dias e meio, é claro que Miguel vai ficar com a fralda ecológica, né? Então, o que eu vou fazer? Eu vou mostrar pra vocês quais fraldas eu tô levando, o porquê dessas fraldas, pra tentar ajudar vocês a perderem um pouco o medo de viajar com a fralda ecológica, como também verem que é super simples, não é um bicho de 7 cabeças. Então, antes de eu mostrar, não esquece de deixar o seu like, que é muito importante pra saber que você tá gostando do meu conteúdo. E não esquece de se inscrever e ativar o sininho, afinal, temos os vídeos todos os dias, sempre tem vídeo novo ao meio-dia. Então, vamos ao que interessa, que é as fraldas, né? Vou virar a câmera aqui. Como estamos numa pandemia, faz tempo que a gente não fica tanto tempo fora de casa. Então, na dúvida, o que eu estou fazendo? Como são 2 noites, né, de sexta para sábado e sábado para domingo, eu tô levando 2 fraldas noturnas. Essas aqui são fraldas normais como essa. Eu falo noturna porque eu já deixei com a quantidade de absorventes que eu preciso para noite, né? Como eu sempre falo, 9 ou 10 camadas. Então, para noite eu tô levando essas 2 fraldas aqui da Meubacuri, e são fraldas que eu tô testando para noite para ver como que tá funcionando, porque ela tem um tamanho, digamos que maior, então ela fica mais fácil para pôr mais absorvente e ela tem essa dupla barreira, então tô levando ela, e também porque é em dry fit, o interior seca mais fácil, se bem que lá no sítio sol não é problema. Aí essa daqui tá com 3 camadas de microfibra e 6 camadas de Melton. Essa outra está com a mesma coisa. 3 camadas de microfibra e 6 de Melton. Então, eu tô levando essas 2 pra noite. Aí, o que acontece? Vocês sabem que eu tenho milhares de marcas de fralda ecológica. Mas, cada época do Miguel é uma fralda que eu acho que fica melhor. Então, dessa vez, eu tô levando... Deixa eu só separar aqui pra fazer a conta certinho pra vocês. Peraí, gente, tenham paciência comigo, que gravar com uma mão não é tão simples assim. Então, o que eu tô fazendo? Lógico que essa combinação seria um pouco diferente se todas estivessem lavadas. Então, como tem fralda lavando, eu peguei as que eu mais tô gostando no momento pra levar na viagem. Então, tem fralda, tem marcas que eu gosto mais ou menos. Então, pra essa viagem, pra viajar, a primeira dica que eu dou pra vocês é: levem apenas as fraldas das marcas que vocês mais gostam. Então, Babyland é a minha queridinha. Então, eu tô levando, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 fraldas Babyland. Uma da Little Bloom, que é do Homem-Aranha, porque minha mãe achou linda essa fralda, então eu tô levando, porque ela ainda não viu pessoalmente o Miguel com essa fralda. 2 da Elefant, que vocês sabem que é a minha queridinha. Só não tô levando as outras 2 que eu tenho, porque estão sujas. E 2 da Nós e o Davi. Essa daqui, ela tem uma forma menor, porém eu tô levando por questão do interior dela, que é em dry fit também. Essa aqui também é dry fit e seca mais rápido. Então, digamos que assim, as 2 de dormir e essas 2, eu tô levando mais por serem dry fit e secam super rápido. A Babyland e a Little Bloom tem uma secagem um pouquinho mais demorada, mas não tão diferente destas, né? Então, essas são as minhas queridinhas. Então, pra essa viagem, eu estou levando no total de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 fraldas pra ele passar o dia e essas 2 noturnas. Poderia levar menos fralda? Poderia. Só que como faz muito tempo que a gente não sai de casa e fica vários dias fora de casa, digamos que eu perdi um pouco a prática e tô com um pouco, e tenho um pouco de medo, né, de vai que chove, quando chove o tempo, né, demora um pouco mais pra secar. Então a minha dica é: calcula mais ou menos quantas fraldas o seu filho usa por dia, né? Aqui mais ou menos são 5 fraldas por dia. Então eu tô levando 12 mais aquelas 14. Teoricamente eu nem iria precisar lavar a fralda, né? Mas é claro que assim, todo dia eu vou lavar a fralda, inclusive vai ter vídeo aqui, não neste, no próximo vídeo, ainda essa semana vai sair o vídeo de como é cuidar das fraldas estando fora de casa, que eu também vou gravar em estilo vlog pra vocês verem como é bem a realidade de quem usa fralda ecológica. Então assim, a primeira dica é: leve as fraldas que você mais tá gostando de usar, que você acha que tá vestindo melhor no seu filho,
Porque eu sempre falo que cada momento é uma fralda que é a preferida. Teve um momento que a Babyland não tava sendo legal pra usar no Miguel. E agora voltou a ser legal. A Happy Flute, que eu não tô gostando nesse momento tanto quanto a Babyland. A Elefante ainda continua sendo a minha paixão. Nós e o Davi, por mais que seja pequenininha, eu tô gostando de usar. E a Little Blue é minha queridinha pelas estampas e acho super confortável. A meu Bakuri, ela é maior, por isso eu tô testando ela pra dormir, pra ver como vai ser, se eu vejo diferenças. E se eu ver diferenças, tem vídeo pra vocês, é claro. Então agora eu vou pegar a mala pra mostrar pra vocês que tamanho que fica essa mala de fralda ecológica pra 2 dias e meio fora de casa. Eu vou levar também o saco impermeável. Só que o saco impermeável está no quarto das crianças e elas estão dormindo ainda. E eu quero terminar de gravar esse vídeo pra acordar elas pra gente ir. Afinal, eu ainda tenho que arrumar a mala delas. Mas então, eu peguei, digamos que meio que uma sacola, essa bolsa daqui, que veio com o press kit da Lilo pra mim. Ela tem um tamanho legal e é de zíper, fica bem fechadinha as fraldas. Então eu vou colocar as fraldas aqui. Vou colocar vocês aqui pra acompanharem se vai servir. As noturnas eu vou deixar no fundo, né? Afinal, vai ser as últimas que eu vou usar, né? Bem que hoje à noite ele vai dormir. Mas como eu sei qual estampa tá, a noturna fica fácil de encontrar. Nunca tentei pôr fralda nessa bolsa, mas eu acredito que dê certo. Nessa mala não serviu, porque ainda ficaram 3 fraldas pra fora. Então vou buscar outra mala pra trocar, porque essa aqui não funcionou. Volta o cão arrependido com outra mala. Agora eu tô com uma mala maior pra pôr aqui. Agora certamente vai servir. O que acontece é que eu sempre gosto de otimizar bem o espaço pra guardar as coisas no porta-mala do carro, mas não deu, né? Então vai essa. Gente, sério, eu acho que essa mala foi feita pra usar com fralda ecológica, porque coube perfeitamente as 14 fraldas. Vou mostrar pra vocês. Então, ó, aqui estão as 14 fraldas em pezinho, e coube, ó, dá pra vocês verem que ela tá bem cheinha, né? Coube certinho, e eu vou fechar ela aqui pra mostrar melhor pra vocês. Pera aí. Malinha fechada. Ixi. E o bom é que ela é bem fechadinha, não tem perigo de sujar nem nada. As fraldas, ó. Vou mostrar mais de longe pra vocês verem, ó. Ela tem um tamanho muito bom. Ela não ocupa muito espaço no porta-mala e por ser fralda, dá pra pôr outras coisas em cima sem problemas. Então, a mala de fralda tá pronta. E basicamente é isso. Sempre levar na viagem as fraldas das marcas que você gosta, que você tá se adaptando melhor. Com relação aos absorventes, se tem algum que você tá testando e ainda não foi amor, não bateu o santo com ele, nem leve. Leve os absorventes que você realmente mais gosta. Tanto que nessa viagem, os noturnos estão microfibra e Melton. Os diurnos tem microfibra e Melton, só microfibra, e também microfibra e café, e eu acho que tem um com microfibra e carvão, que são as combinações que eu mais gosto. Moletom, como vocês sabem, eu não me adaptei, então eu nem tô levando. Eu tô levando as combinações que eu mais gosto, as capas que eu mais gosto. E outra dica, coloque igual eu fiz, eu tentei colocar na menor bolsa pra ficar, ocupar o menos espaço possível. Não coube, peguei um pouquinho maior e deu super certo. Então, você não precisa levar as fraldas numa bolsa grande, espaçada. Leva elas apertadinhas, não vai estragar e vai ocupar menos espaço. Se você acha que o problema é o espaço da fralda ecológica, vocês viram que a bolsa que eu tô levando, ela tem um tamanho pequeno. Então eu acho que basicamente é isso de dicas, né? Aqui, por exemplo, eu conto 5 fraldas por dia, tô levando 14 pra 2 dias e meio. Poderia levar menos, mas, né, como eu disse, faz tempo que eu não saí de casa, então não sei se menos daria. E também tô contando com o azar de chover e ficar frio e não secar as fraldas. Então tô contando com essa possibilidade também. Então essa dica que eu dou pra vocês, contar 5, 6 fraldas por dia. Claro que se eu fosse ficar uma semana, eu ia levar a fralda pra 3 dias, né, no caso 15 fraldas, porque eu iria lavar na máquina, né, a máquina centrífuga. E daí é mais fácil de secar. Isso porque eu vou na casa da minha mãe, né? Só que a gente vai
hoje pra casa da minha mãe e amanhã a gente vai pro sítio. No sítio tem um tanquinho, porém eu não vou utilizar ele, eu vou lavar as fraldas na mão. Então, no outro vídeo em que eu vou mostrar como é usar e lavar a fralda ecológica fora de casa, vocês vão me ver lavando na mão, e que é a minha realidade, né? E já deixo uma dica aqui, se você for viajar e no lugar não tem tanquinho, não tem tanque pra você lavar, porque por minha sorte no sítio tem um tanque, né? Porque tem lavanderia lá. Se onde você vai não tem nada disso, você pode lavar tranquilamente no chuveiro. Se eu lembrar, eu vou lavar também algumas fraldas no chuveiro pra vocês verem que também é super simples. E antes de viajar, eu vou passar no mercado comprar um detergente neutro, porque eu não tenho em casa. Porque sabão em barra eu não gosto, eu tenho medo de impermeabilizar as fraldas. E eu também não vou levar um vidro enorme de sabão líquido, né? Então, um detergente é um vidro pequenininho, compacto, cabe até ali na mala, então é ele que eu vou levar pra lavar as fraldas. Então aguarde que no próximo vídeo vocês vão ver minha saga com as fraldas ecológicas fora de casa, pra ver que não é nenhum bicho de sete cabeças, é super tranquilo. Então, um beijo, espero que tenham gostado do vídeo e até o próximo vídeo. E não esquece do like, minha gente!